tem nenhum problema. Panhou me está só direito, mas não dá de perder. Vamos ficar contente. Ai, Deus. Toma ali um bolso e um papel, tudo que é como isso. Nada não está a me só panhou com ele. Ele. Pai, ele. Ah, ele é lá. Ikan lagu gondo, saya lihat. Bunah sang, kang karang. Pasir ada gos gos. Oh nak jual ni boy, bunah biar ada. Kabul kabul fikir turun dan taruh pasir, sekutu sana taruh. Empat rokum mana level lah, lunju nama tu karang. Pemikiran di judan. Mana baju nak? Pemikiran di judan nu. No bayi. Nama tu karang di kamu. Ia tu kumpul ni cepat pangkon saya di judi karang. Kalma, eh, Fadu, mimi fakalah kamu boy. Kamu baju dah. Mimi dia. Okay, wala. Mana tak itu fok? Ini luar ini. Yes, Li. Ini asuh barang kufan, butil. Kupang apa sih? Kuna laba kuel fok. Laba kuel butul. Bu bibi. Bibi butul. Bu laba rosu pasi mabang. Tres veces por dia. Eh, Fadu. Fadu, tres veces por dia kuna laba kuel fok. Eh? Bu bibi lipan lebo pematu karan. Ha? Butin deh. Butin kita dan serius face bila anu. Eh Allah, amin kata jatuh deh. Makai dia kerum purun dah kontak kau mana pun. Ma, tension. Yang kau buka besar. Ista bangun. Wal, wal. Eh terus saya rudi asal muda pasal deh. Boleh. Ista bang, ista bang. Dengar lagi. Eh Allah. Serum tak. Bisa, boleh macam bisa. Kamu di sekitar sekitar tunggu kontrol ni. Nama kamu apa? Kami garan di pasar Zabali. Tukun kaili. Kamu di sekitar sekitar tunggu kontrol. Boleh. Nyai ran ini nono lila masuk garan di nampak kamu teras ni. Apa dia? Amaran. Kena lah. Masuk garan di nampak kamu teras. Amaran boleh konten tu kumi. Beraso. Dia mobil ni so no baik pula. Eh. Boleh konten tu kumi. Tarbanya so. Tarbanya so. No baik. Alah no ada nani. No baik. Como é que algo não gosta? Misto para povo sem mesinho. Mesinho de quem é filho? Vamos punha papel na comida, sem preparar parte para o mesinho no dinheiro refere. Está bom, dita anda que fumar o que tem. Alam ni nak kuretok je cakap hari bumbu. Dalam antara bawa bising, kal sentiru kini ker. Si bon sentiru. Buta judal. Oh, bisa preocupação. Meu filho, é isso que vou falar. A gente se comendo, óbvio. É na cordeiro. Mas ainda tem que aqui na dão. Ouro que buchiga. O na pochele, pochele, sim, tudo vou acabar. O não, coisa. Ouro que o papel chega de trabalho, vou tirar só bianda. O caba. O na yere yere, se riba de bianda. O que vou começar máfia comida, Bobby? Eu. Mas o cara seta bem o jardé, se o jardé só o cara seta comer, Bobby, hein? É, se for fácil maneira como falou, se for fácil maneira como falou, por que chegar a entrar nisso é próprio cara da sai. Se entra só e cana sai. E não fica na casa. Dinheiro de ferro. Tu, se contratava por 1000 francos, ou 10 mil, ela trabalha por 20 mil. A mim que falou? Momito. Está bom. Mó, não vai. Yo, pera só. Naqui bom metade, onde é que bom mora assim? Se você conhece qualquer homem que está parte de dinheiro, você conhece esse dinheiro, ou conhece esse filho, não está falando bem, bem. Bom. Fala. Yo, vai. Vai direito. És tu, não acaba. Yo. Yo. Yes, era legal. Usa fazia canto dia. Tá bem para mim pagam. Pera. Pera.
Boa tarde. Tá, e como? A pouco você já canta o dia, o cara bim para mim paga. Bocadibri está ocupado porque a gente está na pirina para mim paga. Para ver se é aquilo. Bona bingo, eu quero que o Bocadibri vai. Porque todo santo dia, eu fiquei na fazenda. O tá falando só na pirina para mim pagar na bim? Boa gente, porque a bolsa, boa, boa, mas nem na papia que você não fica na papia. Aham, sim. Aham. Ok. Boa gente, gente, porque ali, boa, eu fiquei na dança ou sinal só. Você procura cá, me só que dá trabalho, me dá trabalho em gente. O pai só fica falando na bingo, na bingo, bucá na bingo. Boa gente, bingo a os, porque se aquilo lá, bonito cara, bingo de itare. Io. Io, na pera. Papa, tu punya anda bawa dia sol dek. Eh? Ia anda bawa dia sol. Alanda. Abu bim bupi dia, ufa si pidi dulu gua aja. Ifa sultar baju. Buka bapu, kan tu dia, wakala berak mana bim ifa bim baga. Eh, suka paga. Ita vira kontra mo. Tan lo kombina, ama bim fa lo kumana dobu dinyer. Lo kumta bim fikali. Nye fiju, si buka bim ke dinyer o singe bim ku bim. Buka anda bayi na ninkau. Pergi ba abu aja. Masing ka bayi, kumakam puri pagau. Mfala buka pudi sai. Papi enter banya na bukonzi ke kboy. Eh. Oh, dibofika? Ke. Oh, buku sasai. Kina kupili ba. Hey. Lija sai kateng, mande ku enter jele simbu sinta. Eh. Lija bai kateng. Lo kusimba eh. Buka pudi nan. Simba eh. Subai na inafikali. Kina. Ina sai. Ki kusau ka no jali jamas. Papi bu pili na baki odro sai. Ntentra kaza kuzamba fa fasin kida irma, pam fika singe stiu. Kuma ko kuma pam fasin. Ntentra fikali, fika o basi kuma. Buna fikali na kaza o bati tarwaja para. Porque tem gente que tá ali procurando o coelhinho. O dia inteiro em coelhinho que não der. Não fica na parte de trabalhar para ele. Coelhinho? Nem quando você ouve, fica ali. É, a boca não é jubi. Ou vou perder, quer que botar, né? Ou vou ficar. Liga para ele que tem. Vou entrar ali. Sai que tem para o caminho que não era. É, para o caminho tem que ficar ali. É. Aqui na guarda. Era na armada. Olha lá. Tio. Hã? Não tá manhã, é decisão. Berim fica assim, minha base. Me preferência não tá com a bolha. Ah, é que lá agora. Não tá tendo nenhum problema. É que lá. A minha filha fica assim, quando sabe. Ah! Como é que não faço? Não fica com a bolha, não tá tendo nenhum problema. Me coloca a trabalhar. E ó. Me quer render, tem que assumir. Lanta. Lanta ou firma? Hein? Bota lá aí junto. Firmado? Não. Ela tem um para lá, Lanta é firma. Ah. Bota lá, vai. Com a minha gente, sinalinha. Cordirosa, de saltos altos. Angonha assim. Eu vou pensar em mundo na boca besta aqui na Conconi. Vou correr na bobina esta né? Nha, nha, nha. Est-ce que tu es le nateur en machin? Ma, je vous connais,
c'est moi qui ai dit souffre. Il s'est d'accord, monsieur. N'est-ce pas? Bon, monsieur. C'est un tournant, ma chandale. Il y a un capot de tenne, un peu trop. Alô? Sim, papi. Mamãe, como você está? Fala um instantinho, boa tarde ainda. Boa tarde, boa tarde. Como é que vai? Ah, e na rola, e na rola, e na rola. Não, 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 não. Não, não, não está na casa do meu filho. Mas fica à vontade, não por papel à vontade, porque minha mulher está em boa casa. Ah, sim, sim, sim. Não, talvez eu não percebi mal. Percebi como este tempo ainda está na gerir coisas ainda. Percebi como nunca tem que pensar, nunca tem que pensar para tem que vai porque tem as coisas ainda que tem que tratar. Boa, que é que por aí nunca faz bom tempo nunca chega lá. Incibi, incibi, mas pera só para gerir assunto, só que acaba gerir tudo depois na passa lá. Papi? Sim. Eu não posso ter sabido, só que coisa que eu estou pedindo assim, tudo ora, não está tudo de que é. Que eu vou falar? Tu não contou sim. Sério? Tu não contou, me falou bem, tem sopa, baús, especial. Então está bom. Então não é de eu, como é que eu me pratico lá, gosto? Ai, papi, diante. E que tem problema? Está gosto, gosto, nesta lá. Beijo. Beijo. Beijo, beijão. Ah, sim. E os que não montem, botem menino quintal. Não, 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 não. Pera em diante. Tu maneira hoje na safra. Você lembra como não tem compromisso com ele? Um cara por tua casa. Gosto agora de sentir de medo. Amor. Manga dele. Ah, o Bim. Não, não tratou direito. Como que gosta? Isso é direito. Saudades. Não, isto é bonita, pá. Obrigada. Tchau. Sempre. Bim, não entra. Ei, aonde era o que eu estava a mexer? Fazer que lá. Será que já foi a coisa? Sim. Vai ficar novo só? Não, não, papai. Não, não se entra, se entra. Não, como? Não sei se não é papinha, meu querido. Não, que saudade tu, deve falar para mim assim, dali. Não sei, Deus me diz. Não, não é papai. É bom também, de vez em quando, não papinha na sala, é bom. Não, mas pensa, ele é mal bonito para não papinha. Não, não papinha. Não, não foi isso, é uma coisa. Não, bom, só desculpa, não precisa fazer uma ligação.
Depois não tá bem papinha. Está bem, na pera, fica na primeira. Tá, tá. Já me posso, vai. Malakum salam, boa tarde, como é que está? A mensagem do Zé, quer que eu comecei a mais? Quer me contar onde ela quer a capulceira? Não, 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 esquece. Agora que eu quero que eu passe o normal. Que me se falou, me se punta-se contra. Sim, que por favor, um som, são um gasto. Subhanallah. A mim, quando eu levo o talzinho na garante de garante essa tudo, quando eu subo, me tira som e não sai mais. Ok, está bom, move, move. Move, está bom. Está bom, está bom, move. Um colega de serviço, com o papel daquele. Sim. Mamãe, vamos matar nós. Não, agora, você vai matar ele. Eu vou falar para você que ligação para o meu papai. É. Sim. Não vai para o quarto e não fala. Não, sim, não vai. Mas como vai com o colega do serviço? Tem um assunto aqui falando. Queria que me estivesse a pensar assim. Uma pensa, está por uma máscara que custa assim a hora. Ai! Ai! Ninguém! Ai, não, deixa eu pronto! Ai! Pera, penso. Não precisa fazer uma chamada só. Chamada, mas. Uma só na lima. Está bem, na pera. Uma só. Está bem. Ah, assalamu alaikum. Sim. Eu quero comprar uma máscara para ligar ali mais você. Ó, Pigarani. Pera, só me falar só uma coisa. Tá bom, ô meu garoto, mas suco tensão, suco tensão. Quem é que eu vou mais vou botar lá bom dia? Você é que me fala, ô meu garoto? Ah. Não ouvi o que eu falo com mangá por facilidade aqui. Ah, eu não está bom, que é um turno móvel, não ganha ganho, não sei tal. Mas ô meu garoto, não punta-se contra, hein? Ô meu garoto, língua, tá bem cá por aí. Língua tá bem cá por aí, língua cá por aí. Hein, tio? Hein? Língua só. Nem língua. Contende, homem grande. Subhanallah, iconina, nena, jara.